tenho poder arcano o suficiente. Preciso de mais poder arcano. Graças aos céus, você chegou. Enquanto os reforços não chegarem, estamos com só 4 homens. O problema é que o elevador emperrou. Com todo esse muco, é impossível saber onde está o defeito. Que infortúnio! E essa agora? Mais brutos subindo, capitão. O que fazemos? Lutem até o último suspiro, homens! Soldado, se você não sabe onde enfiar a sua espada, é porque não prestou atenção. Preciso de poder arcano. O elevador voltou a funcionar. Aguentem firme, rapazes. Os reforços estão chegando. Demônios! Peguem-nos! Sem a sua ajuda, teríamos sucumbido. Foi uma honra lutar ao seu lado. Eles estão voltando. Preparem-se. Não tenho poder arcano suficiente. Preciso de mais poder arcano. Preciso de poder arcano. Não
Os demônios vieram à noite, silenciosos como a morte. O turno da noite foi dominado em instantes. E desde então, o massacre não tem fim. Essas criaturas parecem saídas de um pesadelo. Acho que não vou voltar para casa. Sinto muito, Ana. Preciso de mais poder arcano. Preciso de poder arcano. Tenho poder arcano o suficiente. Não há esperança. Eu preciso me curar. Foi você que acendeu as fogueiras, não foi? Ajude-me a libertar os recrutas para podermos erguer a catapulta. Aqui! Preciso de poder arcano. Vamos proteger os recrutas enquanto eles levantam a catapulta! Thank you.
vão as fogueiras acesas e as catapultas atirando, talvez o forte da vigília resista. Você nos trouxe esperança. Obrigado. Vamos todos morrer! Não tenho poder arcano suficiente. Não precisa se esconder. Você não é um covarde. Eu vou ficar com você. Encontre sua força, soldado. Nossos batedores disseram que mais demônios cargueiros chegarão a qualquer momento. Temos que proteger os soldados. Quanto menos homens perdermos, mais rápido ergueremos a plataforma! Estou esperando. Conseguimos! A catapulta está elevada! Eles vão se arrepender de ter mostrado as caras feias no forte da vigília! Graças a você, finalmente poderemos usar as catapultas para atingir os inimigos no campo de batalha!
Você está sozinho aqui em cima? Claro que estou sozinho. Todo mundo fez o favor de morrer, mas macacos me mordam se eu deixar o meu posto. Faça alguma coisa de útil e vá girar a manivela. Não tenho poder arcano suficiente. Eu não acredito que vocês vão me deixar fazer isso sozinho. Acalme-se. Ajudaremos assim que possível. Forte o bastante para erguê-la. Será que você poderia pedir para meu amigo ali dar uma mãozinha? Pronto. Eu prometi ao Capitão Heim que ficaria mais calmo. Por favor, não fale com ele que eu gritei um pouquinho com você. Consigo vê-los por toda parte e estão furiosos. Leia me pareceu tão cansada. Espero que ela esteja bem. Voltaremos a vê-la em breve.
quando eles tiverem recuperado a Pedra Negra das Almas, seu mundo inteiro. Os demônios de Asmodan abriram uma brecha imensa na nossa muralha e agora estão invadindo os porões. Se não a fecharmos, o forte será tomado pelos demônios. Eu devastarei o exército inimigo e nós fecharemos a brecha com seus corpos. Eu trago notícias do rei de Hesperia. O senhor diz que não enviará ninguém para lutar numa batalha contra senhores do inferno. Os demônios estão no forte! Estão vindo das profundezas! As armas! As armas! Eles podem nos matar a qualquer momento. Não vou esperar mais nem um segundo. Preciso de mais poder arcano. Ah!
Eu gostaria que a Ávia me ensinasse alguns feitiços. Eu não acho que seja uma boa ideia. É, acho que você...